Cara, sim. Ó, galera, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Isso aqui tá no Reddit, tá? Parece que foi um post aqui da Rebeca comentando aqui sobre o que vai aparecer. Uma das coisas que vão aparecer aí na DevStream de sexta-feira. Isso daqui é o esquema lá de pintar de forma separada a Ciandana e as armaduras, tá? Então vocês podem ver aqui que a Ciandana é aquela asa de borboletinha lá, bacana. Tá pintada com vermelho. E as armaduras estão pintadas com amarelo aqui. Então, se não for no próximo hotfix, em breve aí será aplicado, né? Parece bacana. Tem mais coisa no Red? Será? Deixa eu ver aqui. Isso aí, não sei nem digitar Red, tá? Tá manjando bem. Isso aí vai ser bacana pra caramba. Essa aqui foi uma sugestão, mas não sei. Aqui o datamine que eu comentei com vocês. Esse aqui já tá mais embaixo. Ah, agora tá melhor. Datamine, o que que é isso, mano? Então aqui é o datamine que eles encontraram no último hotfix aqui, o 20.4.5, certo? Comentando do esse aqui deve ser o Warframe, né, que tá com você precisa de Mastery Ranking 0, ou seja, qualquer um pode ter ele. Não tem dados de vida, 150 de escudos, 65 de armadura, não tem dados de energia. Não tem dados de velocidade também. As polaridades parece que ele vai ter uma Naramon, duas Naramon e uma Vazarin. Esse daqui deve ser da Aura, provavelmente. A passiva dele, a capacidade de overshield dele é 100%, ou seja, se ele tem, digamos, 300 de shield no nível 30, o overshield dele vai para 600. Deixa eu ver essas imagens aqui. Tá rolando. Ah, essas aqui são as habilidades que eles conseguiram pescar no data mining. Kunden. Daqui tá com um movimento parecido com o Nonex, mas não dá pra ver muita coisa acontecendo. Tá com o modelo da Octavia, que o modelo dele não foi implementado ainda. Eita! Ele vai deixar algumas coisas aqui, parece alguma coisa parecida com a habilidade da Sarin. As habilidades dele vão ser mostradas mesmo na sexta-feira, tá, galera? Isso. Não dá pra ver muita coisa no data mining. Aqui acho que tem o que seriam as habilidades dele em código. Nem vou ir atrás disso aqui agora. Mas tem na UI. E tá muito pequeno. Nem eu consigo ver direito. Aí tem a Prisma Angstrom. Mais uma arma Prisma aí chegando. Mais uma arma no estilo Dodô que pode se matar. E vai ter uma. Tá com o nome de Priest Pistol por enquanto, mas deve ser uma pistola que vem junto com o Priest. Isso aqui, então. Está no data mining, como eles falam aqui. Como não foi aplicado ao jogo, podem ter modificações. Beleza, galera? Ronivas! Muito obrigado aí pelo follow. Seja bem-vindo. Aí, sexta-feira, mais detalhes. A gente faz uma stream na sexta comentando a dev stream. Não se preocupem. Por enquanto, só speculations.